Deixei uma terra estéril, procurando por descanso, tropeçando em amnésia, amargura, tristeza. Mas então eu encontrei o parente redentor, o qual é chamado de O Poderoso. Tirou essa velha moabita do campo e me trouxe à sua casa. Ele disse: não temas, minha filha, pois tu és parte de mim, e eu não descansarei até que estejas ao meu lado. Farei tudo que você me pedir. Tu és uma joia em meus olhos, mulher virtuosa. Tu és minha esposa, minha noiva. Respondi ao teu chamado, e você tem me cobrido com os olhos da fé. Eu vejo todos os mistérios sendo revelados, e agora eu vejo quem eu sou. E eu clamo tudo que é meu. Sou a esposa do Cordeiro, fui comprada com preço. Ele disse: não temas, minha filha, pois tu és parte de mim, e eu não descansarei até que estejas ao meu lado. Eu farei tudo o que pedir-mes. Tu és uma joia aos meus olhos, mulher virtuosa. Tu és a minha esposa. Eu olho atrás e vejo quanta graça e amor tem me mostrado. Senhor, isso me faz cair de joelhos e pensar que poderia pensar em mim. Mas quando estou em necessidade, tu és ainda o Jeová Jirê, Jeová Rafa. Tu és o grande curador. Com fé eu permaneço na tua palavra, porque tu és mais do que capaz. Mais do que capaz. Ele disse: não temas, minha filha, pois tu és parte de mim, e eu não descansarei até que esteja ao meu lado. Eu farei tudo o que pedires a mim. Tu és uma joia aos meus olhos. Tu és a menina dos meus olhos, mulher virtuosa. Tu és minha noiva. Então coloco todas as minhas cargas em ti. Eu sei que tu me amou, ou me ama. Redenção pelo sangue, essa é a maior história de amor. Restauração completa, redenção completa. Foi o que os sete anjos testificaram na nuvem. Meu redentor não está mais morto, mas ressuscitou e está voltando para mim e para você. Estou descansado, pondo todas meus fardos em ti. Eu sei que tu me amas. Redenção pelo sangue, esta é a maior história de amor. Completa restauração. Redenção completa. Foi o que os sete anjos testificaram na nuvem. O Redentor não está mais morto, mas ressuscitado está. Ele está vivo. Os
está voltando para mim, para você. Eu ponho todos meus fardos em ti. Eu sei que tu me amas. Redenção pelo sangue. Essa maior história de amor. Completa restauração. Completa redenção. 57 anjos testificaram na nuvem. Meu Redentor não está mais morto, mas ressuscitado está. Ele está vivo. Está voltando para mim e para você. Obrigado, Senhor Jesus. Amém. Enquanto ainda estamos de pé, vamos cantar. Nós te levamos ao lugar mais alto. E temos o irmão Jeremy. Jonathan, Jeremy. Que se pudesse vir, temos um hino antes de tornar a palavra. Nós te colocamos.